Não, resultado parcial. Parcial? Aí cadê o resultado final? Então? Calma. Mas eu tomo agora. Mas eles saíram daqui achando que eu nunca perdi. Ô, João, segura aí. Vai entrar agora. Segura aí. O que é que é? Tem alterações? Pode resolver o resultado. Vai alterar o resultado aqui. Primeiro, vai ter alteração no resultado. Não.